Boa tarde. Estamos aqui para mais um Sintonia e, como já aconteceu algumas vezes, eu estou muito emocionada. A pessoa que eu trago hoje, ela é um exemplo, não só para mim, mas como para o mundo. Eu venho presenciando várias cenas de pessoas que fazem, gente que se mobiliza em prol do seu próximo, gente que realmente se importa. E eu trago hoje para falar sobre como é se importar, como é ter uma missão e cumprir esta missão, o nosso querido Wellington Nogueira, nada mais, nada menos que o fundador dos Doutores da Alegria. Como eu sempre comento, eu trago aqui uma lista das atividades, o que que o cara é, o que que ele fez, o que ele deixou de fazer. Se eu falar só dos Doutores da Alegria, eu já falei muito. E vou querer agora que o Wellington dê o seu boa tarde aos nossos internautas para essa câmera querida. Ah, legal. Oi, galera, boa tarde. Muito obrigado por assistir. Estou muito contente de estar aqui conversando com a Beth, em sintonia. Só, né? É em sintonia. Não, só de olhar para ele, a gente já tem vontade de sorrir, porque é uma expressão que ele tem tão cativante, comunicativa, que eu realmente me sinto honrada com a sua presença. Muito honrada. Eu Obrigado. sei que não é fácil você sair, deixar o seu trabalho, vir para cá. Ai, meu Deus, mas estamos aqui e vamos desfrutar deste momento. Wellington, você morou em Nova York um Sim. tempo e lá você trabalhou como ator, cantor, etc. Como é que foi a virada de chave, que aliás as pessoas demoram para achar essa viradinha da chave, de vir para o Brasil e montar esse grande movimento que é o Doutores da Alegria? Então, essa virada de chave ocorreu. Eu acho que ela ocorre em etapas, porque para mim a primeira virada de chave foi entrar no hospital como palhaço. Não era uma escolha de carreira para mim ser palhaço. Eu Isso saí aqui do. ou lá? Olha, não, aqui, né, Aqui. eu saí do Brasil. Eu era professor de inglês e eu gostava muito da sala de aula. E na sala de aula eu usava muito recurso teatral para poder manter a atenção dos alunos. Então eu resolvi estudar teatro musical e em Nova York, porque naquela época, era 1983. Aqui no Brasil, você ainda não tinha uma formação sólida de teatro musical como a gente tem hoje. O Brasil já é o terceiro maior produtor de teatro musical do mundo, né? Bingo, isso é uma ótima notícia, Então, hein? pois Nossa, que é, bom! então, pois é. E é muito. E tem, assim, uma classe artística voltada para o teatro musical muito bacana, muito consciente, de muita qualidade. Então. Mas naquela época, no Não Brasil, tinha. não tinha isso. Então, eu fui atrás dessa formação, porque eu queria ser um artista completo, um cara que, na minha cabeça, artista completo é um cara que canta, dança e representa. Então, peguei meu fundo de garantia e me matriculei nessa escola, que era uma escola que oferecia um curso justamente para formar esse artista completo, canto, dança, a representação. E eu, quando eu me formei, a minha ideia era atuar no mercado americano. E eu comecei a atuar no mercado americano e foi muito engraçado, porque eu estava conseguindo trabalho, eu conseguia bons papéis, mas eu não estava me divertindo. É Tinha mesmo? alguma coisa que estava faltando. E foi então que uma amiga me convidou para conhecer o trabalho do palhaço no hospital. E a princípio eu achei uma ideia completamente estapafúrdia. Eu falei, Não rola. não rola, palhaço, um hospital, não é o que a criança precisa. E essa minha amiga, ela foi muito legal, porque ela falou assim, eu acho que você deveria ver primeiro e julgar depois. Depois, como tudo, né? É, aí eu falei, valeu, ok, ficou a dica. E eu fui ver, e quando eu fui ver o trabalho, para mim, essa foi uma primeira A virada de virada da chave. chave. Porque eu não sabia que arte podia fazer isso. Eu não, o que eu vi, que eu entendi o que é preconceito, né? Quando você não conhece uma realidade e aí você cria uma cena na tua cabeça e acha que aquilo é a realidade. Então, o que que eu achei que eu ia ver? Eu achei que eu ia ver dois caras vestidos de palhaço, tentando ser bonzinhos para ter uma história para E contar fazendo para a uma criança rir. família, exatamente na hora do jantar. Para minha surpresa, eu vi dois artistas, um casal de artistas extremamente competente,
Sim. Com uma classe, uma eficiência, uma categoria, uma elegância incrível, nenhuma condescendência com a criança, olhando para a criança, tratando de igual para igual, sem subestimar a inteligência da criança. E essa criança, ela estava, devia ser umas 2 e pouco da tarde, ela estava bem prostrada no leito dela, mas a hora que ela levantou os olhos e olhou e viu aquela dupla de palhaços na porta do quarto, imediatamente o corpo dela já começou a mostrar tônus, e à medida que eles foram interagindo com ela, eles iam mostrando, como se fossem exames, usando mágica, música, malabares. Então era tão encantador. Nossa. Que essa criança, ela foi sentando no leito, e aí quando eles pediram permissão para ela entrar, para eles poderem entrar, ela deixou. E no que eles porque entraram, eles não chegavam já entrando no quartinho pedindo licença? Não, a gente sempre pede licença para a criança. Sei. A gente para não impor a presença. Exatamente, né? Porque o palhaço está lá para servir a criança, e levar alegria é um trabalho de confiança, de formação de vínculo. Então você não pode submeter a criança a uma performance. Uhum. Você tem que, na verdade, criar um encontro com ela. Uhum. Se a criança não deixa a gente entrar, a gente vai embora. Porque é isso que você precisa fazer naquele momento. Então ela deixou os dois entrarem, e no que eles entraram, ela saiu do leito e foi interagir com eles. E até hoje eu não vi esse tipo de reação numa plateia da Broadway, ou numa plateia de um blockbuster de Hollywood. Certo. Foi isso que me chamou a atenção. Eu não sabia que arte tinha esse poder. Uhum. E eu fui buscar o reconhecimento artístico na indústria do cinema, na indústria do teatro. E o que, que é a tradução de sucesso? É uma plateia lotada. Uhum. No teatro, a plateia é de um lugar, uhum. né, da pessoa que está ali naquele leito. Então foram muitas mudanças de paradigma, foram muitas viradas de chave. Por isso que eu te falei, não foi um único momento, mas aquele foi o primeiro. Aí me jogou nesse universo que foi... Você começou a fazer parte? Aí, justamente, eu vi o trabalho, aí eu liguei para minha amiga e falei, olha, você me desculpa a minha arrogância, mas não dá nem para eu fazer teste, porque você tem que ser muito bom para fazer isso. Ah, eu sou só um ator de musicais. Eu estudei técnica de palhaço, mas eu nunca fui um palhaço tempo integral. Ela falou, para de reclamar. Vai de novo, você já está pré-julgando, não é? Exatamente, ela falou isso. Ela falou, você não. Já está pré-julgando você mesmo, você nem sabia se você daria certo naquilo, não é? Na verdade, hoje eu sei te falar, eu achava mesmo que você precisava ser muito bom e eu não me achava bom o suficiente. Porque eu falei, uau, eu investi toda a minha formação e o meu treinamento numa área que aqui, na época, a minha percepção era que o teatro musical não dialoga com o palhaço dentro do hospital. Depois eu vi que não é verdade, porque todas as formas de arte... Era uma crença sua limitante, né? Todas as formas de arte... uma coisa que eu aprendi a meu respeito é que quando eu vim com essa crença também, era uma forma de evitar algo legal... Algo que eu sabia que eu ia gostar muito. Uhum. Então, foi uma descoberta fascinante. Aí, eu fiz o teste. No dia do meu teste, para mim, foi outra virada de chave, porque daí eu vivenciei com o que eu tinha criado, a experiência com uma criança. E daí eu comecei a trabalhar, e aí eu vi que meus valores, minha vida, tudo foi mudando. Por quê? Como um ator de musicais, de teatro, de cinema, televisão, eu saía da minha casa todos os dias para fazer testes, para provar para um diretor que eu era o cara certo para aquele papel. Certo, isso mesmo. Como palhaço, você tem uma autonomia muito grande, porque o palhaço é um artista muito empreendedor. Uhum. Então, o palhaço, ele não fica esperando uma peça acontecer para ter um papel para ele. Para ele ser chamado para fazer teste, o palhaço vai lá e cria. Uhum. E o que o palhaço cria, na hora ele leva para o seu público. E o público pode estar no teatro, pode estar no circo, pode estar na rua, pode estar no quarto de hospital, em qualquer lugar. O palhaço tem essa mobilidade, essa flexibilidade.
Então, me aprofundar na linguagem do palhaço e aprender todo esse aspecto da autonomia, do empreendedorismo... E a própria criatividade, não partia de você? Totalmente. Não era você, por exemplo, o que, que você imaginava fazer? Era o meu olhar. Isso, ou tinha um roteiro de alguém? Não, não. É, nós é que criávamos. Cada artista cria o seu roteiro. Quer dizer, então... É uma criação em cima Nossa, de um olhar como meu. Como compor uma canção, não é? Exatamente como compor uma canção. É arte pura. Que bacana. Né? E ter este impacto. Eu não sabia que a arte tinha esse impacto. Uhum. Eu já tinha me elevado muitas vezes vendo apresentações incríveis de artistas. Eu já tinha me emocionado. Mas eu nunca tinha conectado isso, essa força, essa potência, com o hospital. E aí eu aprendi. E quando eu me dei conta, eu estava completamente envolvido nessa figura do palhaço. Eu comecei a trabalhar como palhaço e foi aí que... essa foi uma outra virada de chave. Até que veio... Só uma pergunta, que imagino que os nossos internautas tenham essa curiosidade. Quantos anos você tinha quando você se deparou com essa possibilidade de desempenhar o papel? Eu estava com 28 anos. Bingo! Eu tinha certeza que você estava num setênio antroposófico. 28 anos. Ah, é verdade. Dos 21, é porque você sabe que nós temos os quatro corpos, Sei. Né? Físico, astral, etérico, o eu. Dos 21 aos 28, alma da sensação. E dos 28 aos 35, você estava iniciando uma outra alma a ser desenvolvida. E foi aí que você descobriu. É verdade. Tem uma... Eu aprendi dentro da astrologia, eu conheci o que me foi apresentado como o retorno de Saturno também. Uhum. Eu conheci uma astróloga uma vez que ela usava muito a mitologia e ela contou que Saturno, senhor do tempo, ele leva em torno Tanto de 28 anos para dar a volta, não é? Em torno do Sol. Então, ele só encontra você a cada 27, 28, 29 anos. Então, ele é sobre sentar e conversar sobre o tempo. Ok, a gente só vai se ver daqui a 28 anos. O que, que você quer levar para esse encontro? O que, que você quer deixar pra aqui? Trás. Né? Então, eu achei uma simbologia muito bonita, porque uhum. realmente para mim foi uma virada. E faz sentido, né? Foi virada de chave, de vida, de rumo. Uhum. E o mais fascinante é que foi nada do que eu tinha planejado para mim. Pois é, você foi lá buscar, quem sabe, a fama, Nova Sim. York, né? Não, eu queria, você queria isso, isso né? eu queria. Mas por quê? Para mim, o meu universo acabava ali. Uhum. O meu universo de aspirações acabava ali. Mas o que, que me tocou tanto no palhaço, no hospital, e o que, que eu aprendi? Que, na verdade, o que eu buscava era aquilo que eu acabei encontrando. Mas como eu não sabia que existia, nem sabia como era, uhum. então eu não tinha nem como visualizar para querer pra entender, almejar né? aquilo. Uhum. Né? Então, por isso que eu me senti assim, um cara de muita sorte por ter tido essa oportunidade na vida, uhum. por ter tido essa amiga que falou, vai ver para depois julgar. Sempre a gente tem um sai anjo, da zona é? De conforto. Sai da caixinha, né? Exatamente. Então, e aí, Beth, para mim a grande virada foi quando, ok, eu estava num estado de graça, trabalhando... Fazendo parte desse grupo. Fazendo parte do grupo. Ele chamava-se... Começando The Big Apple Circus Clown Care Unit, uh-huh. que é o trocadilho com Intensive Care Unit, né? Uh-huh. É a unidade de terapia intensiva, a unidade de palhaçada intensiva, alguma coisa uh-huh. assim. Para mim foi realmente muito marcante, porque... eu estava em um estado de graça com esse trabalho, eu estava criando personagens, eu estava criando cenas, monologando. Naquela época, em Nova York, foi quando começou um movimento chamado de arte performática. Então, nos pequenos clubes, que eram buraquinhos assim, no, uhum. no East Village de Nova York, você tinha artistas que eles iam e monologavam com uma personagem, eles faziam uma cena, durante 5 minutos, mas vinha gente de tudo quanto é canto para ver, porque era uma nova forma de arte que estava emergindo. E então era, eu me lembro que eu comecei a fazer parte dessa cena, ancorado principalmente pelo meu trabalho como palhaço uhum. e palhaço no hospital. Exciting all the time.
All the time, all the time. Olha, foi uma festa. E durou quanto tempo você trabalhando como palhaço com esse grupo em Nova York? Foram 3 anos, 3 anos. porque eu comecei a trabalhar com eles em 88. E aí, no final de 90, o meu pai teve um derrame e a minha irmã me ligou e falou: olha, vem, porque o médico disse que papai vai ver você para poder morrer. Foi um chamado, né, Wellington? Foi, Chamado. nossa, eu me lembro, isso era um sábado à noite. No domingo à noite eu estava entrando no avião para vir para cá. E a minha surpresa é que quando eu cheguei no hospital, meu pai estava num hospital público, e eu estava 8 anos longe do Fora. Brasil. Eu vinha para ficar 2 semanas de férias e voltar para os Estados Unidos. Eu saí de um Brasil que era ainda comandado por militares e voltei para um Brasil democrático. Então, eu mesmo não sabia mais Balançou um pouco. como é que era o Brasil daquele momento. Mas eu me lembro que eu esperava ver meu pai inconsciente, moribundo. E, para minha surpresa, ele estava muito animado, muito eufórico, porque eu estava lá. Ficou feliz de ver o filho, né? Ficou, Conseguiu. ficou. Nossa, e eu super feliz de vê-lo, né? Porque quando eu saí do Brasil, no dia que eu estava indo para o aeroporto, antes de ir para o aeroporto, o meu pai fechou a porta do elevador e falou: é o seguinte, vai. Se tudo der errado, volta, porque eu vou estar aqui para você. Nossa, gente, isso que todo filho quer ouvir, não é mesmo? Foi. Que o pai espera, acertando ou errando, os pais dão aquele apoio que a gente precisa. E se não der, porque ele não tem uma outra forma de fazer, né? Meu pai foi incrível. Aquilo Marcou, né? marcou tanto que quando aconteceu essa, quando minha irmã me ligou, me contou essa história, eu não pestanejei. Você veio. E Eu aí, em quantos voltei. dias você decidiu Eu ficar na voltei. parada aqui? E aí foi assim, meu pai, ele teve aquela reação, o médico ainda falou: olha, isso é euforia, você sabe o que significa essa euforia. E é muito normal o paciente muitas vezes ficar eufórico, Tem né, um up, antes de né? morrer. Mas o que acabou acontecendo é que o meu pai, eu fui usando com o meu pai aquilo que eu tinha aprendido, sem estar vestido de palhaço, nada. Eu fui pegando esse Sério? conhecimento. Ali no momento que ele estava no hospital, você já começou a Não, interagir? não, eu. Ah, tá. Não, o meu pai, ele pediu para eu trabalhar com as crianças. Eu tinha trazido meu material, porque eu tinha vindo do hospital para o aeroporto. Então, eu estava com a minha mala, tudo. E eu fui trabalhar com as crianças do hospital onde ele estava internado, que era o Incor. Naquele dia, você vê como, de novo, dentro dessa história da virada de chave. A terceira Então, já vinha. ele falou: olha, eu quero que você vá trabalhar um dia com as crianças daqui do Incor. Eu falei: então tá bom. Acertei com a enfermeira e fui. E nesse dia eu vi que o trabalho se traduzia para o português, que aquilo que eu fazia em inglês no hospital americano era possível Fazer aqui. fazer aqui. E foi uma coisa tão legal que justamente me deu uma cumplicidade com a equipe que estava cuidando do meu pai, me deu uma carta branca para estar mais próximo dele. Então eu O ir consegui a e vir. liberação, eu consegui a liberação para ficar próximo dele, para acompanhá-lo. E isso tudo foi ajudando meu pai a se recuperar. Então meu pai saiu do hospital, ainda viveu durante 9 meses. Então eu me senti muito grato a esse outro presente que a vida tinha me dado. Eu senti que eu tive uma chance de desfrutar um Mais pouco uma mais dele, bênção, né? né? Mais uma Então eu bênção. voltei para Nova York, encerrei meu trabalho com o Clown Care Unit e em 91 eu voltei para o Brasil para cuidar do meu pai. E como eu estava vendo muito médico e falando sobre o meu trabalho, então teve um momento que um hospital me chamou para uma conversa e era o Hospital Nossa Senhora de Lourdes, que foi onde nós começamos. Há quantos anos? Isso foi em 1991. Tá.
Era vai fazer então. Abril, maio. Era justamente agora. Esse ano vai fazer 24 anos. 24 anos. Né? Vai fazer 24 anos. Uhum. E eu me lembro, porque eu me lembro que foi no, logo depois da Páscoa. Mas eles me chamaram para uma conversa e foi uma conversa. Eu fui lá para conversar 45 minutos e eu acabei ficando 3 horas no hospital e eles estavam num momento de reformulação, renovação, reforma, um monte de mudanças. Então, eles estavam muito abertos para o novo. Uhum. Eles não tinham nenhum questionamento se ia dar certo ou não. Uhum. Eles sabiam que estava alinhado fazer. Com a nova proposta e aí eles me ofereceram a oportunidade de começar o trabalho no hospital. Uhum. Então, para mim, esse ciclo... E aí, o que aconteceu? Meu pai faleceu em julho, e depois que meu pai faleceu, aí é que eu retomei as conversas, e em setembro de 91 eu comecei. Começou com você, ou você já tinha alguém? Comecei, eu brinquei. Eu era uma equipe, eu era uma ING, um indivíduo não governamental. Ah, ING, olha que interessante. ING, indivíduo não governamental, até exatamente. Virar ONG. Então foi isso, né? Eu era uma ING e começando aqui no Brasil, então foi bem legal. Essa para mim foi a virada de chave final, porque eu me lembro que quando eu saí dessa primeira reunião de 3 horas de duração e que o pessoal do hospital falou, a gente quer que você comece aqui, vamos fazer tudo o que for possível e tudo mais, eu me lembro que eu entrei no metrô, devia ser umas 4 horas da tarde, assim, e eu falei, o que eu vou fazer, meu Deus do céu, e agora, né? Eu vou ter que administrar, eu não me preparei para isso, eu não estudei para isso, eu sei fazer o trabalho, mas como é que eu vou... Deu medo, não. Frio na barriga. Frio na barriga. Não era tanto medo, era uma preocupação. Medo eu não tinha, não. Expectativa que desse certo. Você tem algum receio que não der certo? A minha preocupação era o seguinte, eu sabia que esse trabalho era uma coisa tão poderosa, tão forte, e ele me... Até hoje, ele me dá um senso de responsabilidade tão grande. Muito grande. Que eu não gostaria de passar para a história como o cara que tentou trazer o trabalho para o Brasil e ferrou tudo. Uhum, né? E não deu certo. Exatamente. Então, o que aconteceu foi, quando eu estava no metrô, nesse questionamento, como é que eu vou fazer? Eu nunca fiz isso. Como é que eu começo? Como é que eu dou o primeiro passo? Eu me lembro que eu estava pensando tudo isso, de repente me veio à mente a foto do grupo, que foi uma foto de 1989. E nessa foto, eu mentalmente olhei e falei assim, pô, eu sou o único brasileiro desse grupo. Uhum. Eu sou o vírus. Sim, sim. Então, se eu não fizer agora, não sei quem vai fazer. Então, para mim, foi uma sensação que eu sou muito grato à vida, porque foi um momento na minha vida em que eu sabia que de 8 bilhões de pessoas... Eu era o vírus. O vírus. Nós estamos aqui falando com o Wellington Nogueira, fundador do Doutores da Alegria, criador, idealizador, como se queira chamar. Ele acaba de nos contar como é que foi que surgiu essa ideia e como ele trouxe lá de uma atuação dele em Nova York. A gente vai para o nosso intervalo e eu tenho algumas outras coisas que eu quero saber de você. E fico emocionada de perceber que você ousou. A maior parte das pessoas tem a ideia e não ousa. Não é recuar, não, será? Não vou. E você, essa ideia do vírus, a metáfora que você está dando do vírus, ele foi um vírus de 8 milhões de bilhões de participantes desse nosso planeta Terra, ele seria o responsável de plantar essa semente. Então, por enquanto, meus parabéns, né? A gente volta já já, hein, gente? Cláudio Longo. Eu, Paulo D'Ângelo. E eu sou o Tarso Gouveia. Nós apresentamos todas as terças-feiras, às 9 da noite, aqui na altv.com.br, o Família Palestra TV, um programa esportivo onde você sabe de tudo sobre o Palmeiras.
aqui na TV da Internet. Tem a ver com alguma coisa. De onde vem a água que a gente bebe? Da torneira. E nada a ver. Vem dos rios que nascem da mata. Sabia que a gente só respira por causa das árvores? A árvore respira? Respira. A árvore respira. E o que, que você tem a ver com isso? Meu ar. Minha água. Minha árvore. Meu ambiente. Mata Atlântica. Mata Atlântica. SOS Mata Atlântica. Mata Atlântica. Mais 25 anos. Sim, meus amigos, muito prazer, sou Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da Internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as divisões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar, nós falamos aqui na TV. Toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da Internet. As nossas recordações são os nossos maiores tesouros. Carregamos durante toda a nossa vida. Manipular, distorcer ou implantar falsas memórias, além de ser uma violência, é crime. Somos responsáveis por esse tesouro. Não promova alienação parental. Estamos de volta. Quero saber mais uma coisa. Ó. Você disse que tudo isso mostrou para você que era isso que você queria. É isso que te traz mais alegria ou você tem algo mais que você ainda deseja? Ah, eu acho que parar de desejar tá morto. Exatamente. É o que eu falo. Se não tiver a cenourinha ali pra gente, pra ir levando pra onde a gente quer, né? Sabe o que acontece? Eu acredito que é um processo natural. Você cria você começa um trabalho, você vai agregando pessoas, você vai tendo insights, o público vai te dando retorno. Então, é como um diálogo, é como uma conversa que você não quer parar. Porque eu acho que também quando para essa conversa, aí, de novo, você não vai para frente, você se isola. Então, no Doutores, justamente por eu não ter sido talhado para isso, eu aprendi que a melhor coisa a fazer é conversar sobre, é abrir o diálogo, é ver como é que você pode tornar melhor, como é que você pode pegar aquela experiência, aquele conhecimento que marca tanto a vida da gente e compartilhar com mais gente. Falar em marcar, então, a sua vida está marcada indelevelmente sobre, como sendo o responsável no nosso país de implantar esta alegria, esse bem, esse bom para as crianças. Quantos hospitais vocês já atenderam ou atendem ainda? Ah, hoje o Doutores trabalha com 19 hospitais em São Paulo, Rio de Janeiro e Recife. Mas, porque eu
cresço em ritmo artesanal, tá, até hoje. Porque o que faz a diferença no Doutores é a formação desse artista. Você tem uma escola para formá-los? Também. É? Hoje a gente tem uma escola. Olha lá, Adriana, dá tempo ainda, hein? Tá vendo? Ele tem uma escola para formar os atores. Olha, que legal. Adriana, para quem não sabe, é a produtora que está Ela é sempre fora da câmera aqui. Ah, então. É. Quer dar um oi, Adriana? Ontem ela já foi no programa. Ontem ela já deu um oi. Então, olha, hoje não vai ter oi da Adriana, eu sinto muito. Mas dá um oi por mim aí. Oi, pessoal, eu tô dando um oi pela Adriana. Eu posso garantir exatamente que ela é muito mais bonita do que eu. Tá certo. Muito bom. Mas o que acontece é assim, o Doutores, justamente por eu investir muito na formação, no treinamento do artista, que é muito importante, porque não é entrar lá e fazer gracinha. Fazer palhaçada. Não, tem toda uma metodologia, tem toda uma técnica para você, se inserir no contexto hospitalar, porque você não pode simplesmente invadir um espaço como um hospital. Você tem que se integrar com todas as equipes. E depois de se integrar com as equipes, aí você vai trabalhar com a criança. As equipes têm que saber o que você está fazendo. Para não achar que é uma intrusão. Exatamente, né? Porque senão é uma intrusão. O artista tem que trabalhar com a criança, mas ao mesmo tempo a visão periferal dele tem que estar vendo tudo o que está acontecendo. Ele, quando existe alguma coisa que mereça ser compartilhado com a equipe de saúde, então ele vai compartilhar. Quando a equipe tem alguma dúvida, chama o artista. Então, tem toda uma preparação. A gente faz avaliações semestrais com os hospitais para saber como é que a gente está indo. Só que em vez de falar, vamos fazer uma avaliação, a gente fala, vamos fazer um café da manhã. Certo. Vamos conversar sobre como é que está o trabalho, como é que a gente pode melhorar. Então, tudo isso é muito importante. Sem dúvida. E eu tenho uma limitação que é, eu gosto de me aprofundar nisso. E você está presente, né? Você é participante total, né? Até que no hospital hoje não tanto, porque até 2011 eu tive mais presente no hospital. Hoje você não está indo interagir? Não, eu vou voltar agora porque, justamente, de novo, quando eu saí porque eu voltei para os musicais, que era algo que eu nunca esperava na minha vida. Então, pode fazer um parênteses? Qual que foi o musical que você participou recentemente? Recentemente foi Jesus Cristo Superstar. Nossa, né? Que foi o ano passado. Anteriormente, Família Adams. Para quem não sabe, esse jovem aqui, que é o fundador do Doutores da Alegria, ele canta maravilhosamente. Lamentavelmente, hoje nós estamos sem o piano aqui, porque estamos num outro estúdio, mas eu vou combinar com ele de um dia ele vir falar do cantor, do ator. Topado? Topado. Então tá, continuando, vamos lá. Eu saí também justamente para poder desenvolver mais outros aspectos do Doutores da Alegria, justamente porque o palhaço no hospital é a ponta do iceberg, mas hoje a gente tem a escola, que é um centro de formação. A gente tem todo um trabalho junto com empresas, a gente tem um trabalho com pesquisa, a gente tem um trabalho também tentando criar uma coalizão global de organizações sérias que trabalham com palhaço em hospital. Está todo mundo muito empenhado em levar para o futuro esse trabalho como uma profissão para que um jovem possa fazer a escolha. Você vê, eu queria isso, mas nem sabia que existia e não sabia nem como pedir. Agora, um jovem hoje, ele pode escolher isso. Ele pode, como acontece, a gente tem jovens que chegam e falam, eu quero ser isso. Atuar, eu quero ser um besterologista. Chama besterologista? Besterologista? Você chama isso? É, exatamente. É interessante. O palhaço, o hospital é um lugar de especialistas. Então, o palhaço, para se inserir naquele contexto, ele olha e fala, qual a minha especialidade? E aí nasce o besterologista. Então, diga para o nosso internauta como é que quem tiver interesse em fazer parte, estudar, ter essa profissão, que número procurar, qual é o site? O site é doutoresdalegria.org.br e no site do Doutores da Alegria tem uma aba chamada Escola. E lá na escola você vai ver todas as atividades que a gente tem. E hoje a gente oferece cursos não só para quem quer ser ator, quem quer ser palhaço, mas também tem um curso chamado Palhaço para Curiosos,
Então, que é feito para quem não é ator, mas quer conhecer essa figura do palhaço de uma maneira mais suave, menos intensa, porque é um curso que a gente brinca que não serve para nada. Porque ele mesmo fala que você não serve, porque você não vai atuar como palhaço, você não vai pôr maquiagem, você não vai pôr nariz vermelho, você não vai se apresentar. Você vai entender como o palhaço olha o mundo e se relaciona com ele. E só tem um jeito de um adulto entender isso com o corpo inteiro, jogando, brincando. Então, foi um curso criado especialmente para quem não é ator e não tem essa vontade, para conhecer essa figura que é o palhaço, que é tão transformadora, tão marcante. Então, já que você tocou nesse assunto, existe uma crença que diz que o palhaço, ele está lá todo pintado, com aquele sorriso feito na base da maquiagem, mas que ele, no íntimo dele, é triste. Isso é um fato? Ou não? Não, existem vários. Você vira quadros de palhaço, eles estão lá assim, mas olhar é triste. Não, existe. Porque o palhaço é um crônico, Beth. O palhaço, ele é uma figura. Por exemplo, essa figura do palhaço triste, quem é mais famoso é um palhaço americano chamado Emmett Kelly, que surge na época da depressão nos Estados Unidos. E ele, o palhaço gosta tanto do outro que ele aponta a tristeza, a miséria, as idiosincrasias, o ridículo do outro nele mesmo. Então esse palhaço maravilhoso, Emmett Kelly, ele encarnava justamente um mendigo. Um cara que não tinha perdido tudo, com a barba por fazer. E esse era um cara que ele encontrava a graça, ele via a graça em muita coisa, mas ele também chorava. Então, foi um palhaço que se tornou famoso, marcante. Né? E essa, porque o rir e o chorar, na verdade, eles estão mais próximos do que a gente imagina. Então, e o palhaço, ele passeia por essas emoções todas. Então, e é muito bonito, é um contraponto, é algo que toca as pessoas. Muitas vezes o palhaço, tem um poema que o palhaço Picolino fala, que chama justamente a tristeza do palhaço, que fala, mesmo na tristeza, na sua dor, ele vai para o picadeiro para alegrar aquela plateia. E faz a alegria dos outros. Exatamente. Então, por isso que é tão conhecido, tão decantado, tão falado. Mas, por exemplo, no hospital já houve oportunidade de ter dias que você fala, será que eu vou dar conta? Mas, ao invés de engolir a minha dor e ir trabalhar, né, deixar ela de lado, a gente aprende muito a elaborar essa dor, a elaborar essa emoção. Porque isso dá um impacto quando você entra num quarto e vê determinado estado de uma criança? Ou vocês estão lá para cumprir aquela missão e, de repente, você percebeu pouco disso? Não. O que, que acontece? Toca. Toca? Toca a gente, claro, mas a gente também tem todo um trabalho antes de visitar a criança, a gente conversa com a enfermagem, a gente sabe quem que a gente vai visitar. Você sabe do caso de cada quarto que você vai entrar? Sim, a gente tem sabe o contexto, né, de cada criança. E como o nosso trabalho ele é contínuo, são 48 semanas por ano, 2 vezes por semana, 6 horas por dia, não são visitas esporádicas. Entendi. A gente monta um programa rotina, no hospital, né? Tem uma rotina, para fazer parte mesmo. Né? Uhum. Então, por conta disso, então a gente entra já preparado, sabendo onde a gente vai entrar e o que a gente vai encontrar. E é claro que muitas vezes você chega em momentos delicados, a gente sempre pede permissão da criança. Eu queria que você falasse, que você comentou na entrada, que você não entra no quarto, né? Você para na porta. Se a criança não deixa, a gente não entra. Não entra. Só se ela deixa. E o que, que você, nesses anos todos, 24 anos de dedicação, o que, que você percebeu? Teve resultados contundentes ou leves? Tem algum caso que você queira contar? De alguém que teve um resultado bacana? Como não, vocês a gente fazendo? Vê. Na verdade, eu era muito despreocupado em relação a isso, porque as pessoas me cobravam muito da gente. Mas qual é o impacto, né? Eu falava. Como eu fiz agora, desculpa. Não! Você e. A torcida o resto do, mundo. Uhum. Não, mas é um desejo completamente normal. É que a gente. Já se sentia tão sortudo de estar fazendo esse trabalho e de ver
né, a reação das crianças, que para nós isso era suficiente. Então, no Doutores, de novo, eu tive a sorte de ter uma profissional da área de saúde, uma psicóloga hospitalar chamada Morgana Mazetti, que acreditava numa outra visão de saúde, pelo cultivo da alegria. Então, ela veio conhecer o nosso trabalho, ela veio para trabalhar com os artistas, para ajudar a elaborar aquelas emoções, e ela, então, viu que tinha as bases para uma pesquisa qualitativa, porque ela via o antes e o depois. Ah, então, isso é importante, então, né? Ela feedback fez... bom, né? Não, isso mudou a história do Doutores, porque a partir da hora que ela empreendeu essa pesquisa, que trouxe os primeiros dados, e essa é uma pesquisa que ela é refeita regularmente. Então, hoje, ela, Morgana está ajudando hospitais europeus, a Liga de Hospitais Pediátricos Europeus, a fazer e encaminhar pesquisas sobre trabalho de palhaço em hospital. Quer dizer, foi um trabalho que foi um marco. O Brasil foi pioneiro nesse sentido. E esse trabalho, que por exemplo, você conheceu nos Estados Unidos, trouxe para o Brasil, ele já ramificou, capilarizou? Sim, sim, sim. Já foi para a Europa? Já, sim. Nossa, que lindo. Em 91, na mesma época que eu comecei aqui, em setembro de 91, na mesma época, uma colega nossa, também do grupo de Nova York, começou o programa na França, em Paris. Nossa, mas então, é uma notícia excelente essa, né? Sim, saber que não, tem tanto gente que isso, engajada. Não, hoje, no mundo inteiro, pelo menos no mundo ocidental, mas agora, por exemplo, tem uma colega nossa de Nova York que estava treinando um grupo na Índia também. É mesmo. Então, assim, no mundo ocidental, ele cresceu mais rápido, depois até influenciou Hollywood, que lançou o filme Patch Adams, né, O Amor é Contagioso, que também colocou a história do Patch Adams nessa cena. Ele está vindo para o Brasil, o Patch Adams mesmo, dá uma palestra agora. Ah, ele já teve várias vezes aqui no Brasil, inclusive em 2007, naquele programa Roda Viva, eu tive a oportunidade de participar da bancada. Ah, que bacana, que bacana. Não, o Pat ele é um amigo, um colega. É missão dele também, também, né? Também. O Pat é um médico que usava o humor como recurso terapêutico. Uhum. Hoje, depois que hoje ele não está mais clinicando, ele está saindo pelo mundo, fazendo palestras, oficinas e tudo mais. Mas o Pat também, ele via que precisava mudança dentro do hospital, humanizar na qualidade mais, né, do trato com o paciente. A gente até brinca que a gente não gosta muito dessa palavra humanização. Não. Por quê? Sabe por quê? Por quê? Foi uma psiquiatra infantil do Rio de Janeiro, a saudosa doutora Elisa Santa Rosa, que ela falava, humanizar quer dizer tornar humano. Dar mais humanidade, nós já compaixão. Somos humanos. Uhum. Nós não ela brincava, ela falava, nós não somos tijolos. Ela falava, então nós temos que trazer um outro nome. Mas no final acabou sendo esse nome, humanização, então tá aí. Se as pessoas entendem... Se é ou não, se relacionam, é o trabalho, né? Justamente, se é esse o nome ou não. Mas a gente sempre pensava, e até hoje a gente pergunta, tá aí, o que, que é isso? Uhum. Hoje, a gente trabalha muito dentro de um conceito de alfabetização relacional. Olha, que termo, né? Então, por quê? Alfabetização relacional. Na verdade, porque o levar alegria é entender a necessidade da criança e suprir aquela necessidade. E ela já está em condições diferentes de uma que está brincando na rua, né? Sim, então, exatamente. Ela precisa de algo mais. E aí, por exemplo, quando a gente pergunta, posso entrar? E ela fala, não. É isso que ela precisa naquela hora, que você... respeite aquela necessidade dela, que é de não deixar a gente entrar. Então, a gente fala, valeu. E numa próxima vez, nessa mesma criança, ela permite? Aos poucos? Cada criança tem seu tempo. Sim. Então, eu já cheguei a ficar 6 semanas na porta. E não... Só na porta. Tá. E na porta vocês já fazem alguma coisa ou não? Sim, a porta é super importante. Tá. A porta é o limiar, né? A quadratura, né? A porta é uma grande moldura, né? Uhum. É o portal que liga o mundo externo com o mundo interno, né? Do quarto ou da enfermaria. Então, a porta é um elemento muito importante para a gente. Então, eu, durante 6 semanas, trabalhei com essa criança só da porta,
até o dia que ela me deixou entrar. Deixou. É, aqui deve ter sido emocionante, né? Foi muito engraçado, porque foi uma iniciativa dela completamente inesperada. Uhum. Então, ela, nas quatro primeiras vezes, ela chorava. Depois ela parou de chorar. Uhum. E foi muito engraçado, porque falei, opa, hoje ela não chorou, então ela vai me deixar entrar, né? Aí eu perguntei, posso entrar? Aí ela fez. Ah, não. Aí eu falei, então tá bom, posso ir embora? E ela fez. Não. Aí eu falei, ah, então... E foi aí que eu falei, olha, ela está me dando o batente da porta, é isso uhum. que eu tenho. Já é importante, né? É. Você viu o tema que eu chamei no nosso programa de hoje, não? Missão. Missão. Não sei se foi uma ousadia da minha parte, mas eu entendo que o trabalho do Wellington Nogueira com o Doutores da Alegria é missão. Você entende como uma missão? A sua missão? Como você viu que eu não gosto do nome humanização, eu fujo um pouco desses estereótipos. Eu fujo um pouco dessas coisas para não acreditar muito nelas. Mas se eu não falar que isso é uma missão, é o que você está fazendo, meu? Eu acho, eu penso muito, uma palavra que eu gosto muito é propósito. Propósito? Porque, propósito, é. Uhum. Qual é o seu propósito? Porque no Nordeste tem um ditado muito bonito que fala, a gente é para aquilo que nasce. A gente é... Na antroposofia, uhum. existe um processo chamado biográfico, uhum. que quando eu fiz... Você já fez biográfico antroposófico? Já. Nossa, mais uma coisa em comum aí, que eu admiro muito. Conta, então, quando você fez isso aí? Eu fiz em 2004. Foi logo depois que minha mãe faleceu. E o biográfico mostra o caminho que nós estamos indo e para que viemos, não é? Foi isso que me surpreendeu, porque uhum. eu sempre achei que tinha sido um golpe maravilhoso do destino, uhum. a maneira como tudo aconteceu, a mudança de planos, a mudança de visão. O biográfico me trouxe uma consciência que, na verdade, parecia que eu tinha me preparado a minha vida inteira para fazer o que eu estava fazendo. Você veio para isso que você faz, só que você não sabia. É. O universo tinha tramado, o universo tinha colocado, ele estava esperando a hora. Não sei quem é que tinha tramado, essa coisa toda. Estou chamando de universo para não falar. Cada um dá um nome. Não, realmente assim, eu não tinha muita ideia, não. Porque, sabe o que acontece? Eu era muito... Quando você vai para Nova York... Qualquer conexão com... Eu morei 8 anos lá, então qualquer conexão com o universo, com, sei lá, as divindades, com aquilo que você não vê, começa em $150 o minuto, então é muito caro. Tá. Então mas eu falei, você quer saber? Tem essa ligação com o mundo invisível, não tem? Pelo que a gente conversou um pouco antes. Ah, não tenho a mínima ideia. Eu digo assim, você crê em algo mais além dessa materialidade que nós vivemos hoje, esse corpo físico que está fazendo tudo isso. Eu creio que tudo isso que hoje a gente não vê, a física quântica está aos poucos explicando, vai mostrar. Porque está tudo aí, é que a gente, quando houve, né, aquela separação, o mistério de um lado, a ciência do outro... A religião do outro, justamente, quando as coisas foram compartimentadas, então a gente aprendeu... um monte de coisas aí que a gente está vendo que não é bem aquilo que ensinaram. Uhum. Então, por isso que eu prefiro viver um dia de cada vez, que foi outra coisa que eu aprendi com as crianças e uhum. com os palhaços, e ir descobrindo o dia a dia. Mas eu, até por causa disso, eu puxei para mim a responsabilidade de entender as coisas, de ter a minha... opinião, a minha postura, a minha sensação, e chamar isso de minha experiência. Uhum. Não é a verdade universal para todos. Então, eu fujo muito de tudo aquilo que busca assim, explicar... Taxar. Até porque, justamente, muita gente... Explicar a alegria, ou explicar... Eu acho que você pode ir até certo ponto, acho legal, vale a pena o esforço, tudo, mas o meu talento está em fazer. Uhum. Então, eu quero desenvolver isso. E você reconhece o seu talento? Ah, eu reconheço. Vamos ser humildes e reconhecer o talento. Não. Claro, Wellington. Quem vê você como ator, você como cantor. Falando nisso, como o nosso tempo está acabando, eu queria saber o seguinte. Você tem... a sua ONG com Doutores da Alegria. Mas e o homem cantor, o homem ator? Como é que está isso para você?
Ah, eu acho que tudo se integra. O que eu aprendi a meu respeito, que já era lá de trás, por exemplo, eu gosto, o que eu mais amo no teatro, no circo, é aquela coisa de todo mundo fazer tudo. Os meus maiores aprendizados vieram não de estar em cena apenas, mas de ajudar a costurar figurino, de fazer luz, de limpar o teatro. O cara é bom brilho, hein? Olha só, o que é isso? Mas isso é que eu acho. Que bacana, né? É isso, né? Então, carregar o piano, se precisar. Carregar o piano, exatamente. Isso eu acho... isso foi o meu aprendizado. Uhum. O circo também é assim. Uhum. Então, você... essencialmente, ele nasce de todo mundo fazer de tudo. Conhecer todas as etapas, né? Então, eu acho que eu carrego muito isso para mim. E eu acredito... Eu vi que desde criança... Uhum. Eu gostava de todos esses aspectos. Então, para mim, quando chegou a hora de estar à frente da organização, eu pensei, eu acho que eu vou devotar um tempo para isso, para garantir que vai ser bem estabelecido. Depois eu volto para o palco. E uma amiga minha, ela falou um dia num encontro, que ela é atriz também, mas adora fazer várias coisas ao mesmo tempo, eu falei, você sente saudade? Ela falou... Eu não posso sentir saudade de algo que eu nunca parei de fazer. Aí eu falei, olha, que legal. Ela falou, nem você nunca saiu do teatro, você nunca saiu do circo. Você está fazendo de um outro lugar, de um outro ponto de vista. De outra maneira, né? Você está lá. Agora, chegou uma época que eu senti vontade de cantar. E foi nessa época que entrou Família Addams na minha vida. E aí eu voltei. Você fez que papel? Eu fiz o papel do Mal Beinecke, que era... Eu era justamente o vilão da... Não é vilão, era o cara que é o mal-humorado, que não... Nada a ver. Exatamente. Eu era o mal-humorado, né? Que depois de uma noite com os Addams, ele relaxa. Mas eu fazia o papel do pai do menino que se apaixona pela filha dos Addams, pela Wandinha. Muito bom. E planos? Planos... cultivar uma qualidade de vida sustentável para poder fazer, gerar mais alegria aí nesse mundo. Nós hoje não sabemos muito bem onde começa e onde termina o hospital. Muitas doenças estão sendo cultivadas nas relações com a vida. Verdade. Então, na dúvida, tenha sempre um besteirologista por perto. Muito bom, hein? E aqui está aberto um espaço, se um dia você quiser trazer a sua equipe para poder trazer um pouco de alegria, porque televisão hoje, o que a gente liga para assistir, é só coisa ruim. Então, de repente, fazer um quadro aqui no meu programa para deixar ainda mais sintonizado com o mundo. Nosso programa está terminando. Foi, assim, muito interessante ouvir os comentários do Wellington a respeito do Doutores e o que representou isso na vida dele. Quero dizer, assim, se cada um fizer um pouquinho, nós vamos ter esse mundo melhor. Não tem uma frase que, assim, se você não faz tudo o que você deve, faça pelo menos tudo aquilo que você pode. Não sei. Então, é assim, ele faz muito mais do que ele deve, ele faz muito mais do que ele pode. Mirem-se no exemplo do Wellington. E ao seu redor, vê se você pode ajudar alguém, fazer uma criança sorrir, um idoso sorrir. Sua mensagem de despedida para os nossos internautas, olhando para aquela câmera ali, na hora da verdade. Ih, meu Deus do céu, eu não sou bom nisso, Beth. Três palavras. Uma frase que a minha esposa, Mara, fala muito. A vida é muito curta para ser pequena, então divirta-se. Divirtam-se. E desejo a vocês uma excelente semana e que a cada dia o nosso programa Sintonia possa vir aqui para ajudar um pouco a melhorar a energia desse nosso planeta Terra. Uma boa tarde e até mais.